Este clube
tem para com a cidade. Senhores, senhoras, hoje o tema central é o lançamento de um livro pelo nosso irmão Hamilton Ferreira Sampaio Júnior, que trata do cujo título Lançamento entre o Compasso e o Esquadro, a gênese das lojas maçônicas do Paraná entre 1930 e 1971. Mas antes, eu gostaria de agradecer também a presença de membros do Instituto Histórico e Geográfico de Paranaguá, a presença do senhor Eduardo Nascimento e Alexandre Santana, escritores, que breve o Alexandre Santana estará lançando 17 de junho, os senhores já estão antecipadamente convidados para o lançamento do seu livro, sobre o seu novo livro sobre Júlia da Costa. Eduardo Nascimento esteve aqui fazendo palestra, trazendo algumas das suas obras. Então, mais uma vez, queremos agradecer também a presença do senhor Eduardo Nascimento, da CIAP, e de todos os senhores e senhoras de uma forma indistinta. Eu gostaria de lembrar só um detalhe. Em 11 de agosto de 2015, no Instituto Histórico e Geográfico do Paraná, em Curitiba, lá estiveram Osmar da Luz e o irmão Marafon, onde foram apresentar o livro 150 anos de perseverança. Mais tarde, em maio de 2016, Osmar da Luz esteve conosco no Centro de Letras do Paraná, apresentando também o livro 150 anos de perseverança. Então, para nós não é surpresa, aliás, é um agradável evento, saber que mais um irmão da Loja Perseverança está lançando seu livro e reafirmando, além da liderança dessa loja na cidade de Paranavá, que é a loja mais antiga do Paraná, mas isso ficará a cargo do expositor, por esse presente que Paranavá recebe de bom grado. Mas antes eu gostaria de fazer um agradecimento especial ao nosso jovem pianista, o senhor Douglas Godoy Nascimento, que apresentou a parte cultural, e nós agradecemos sobremaneira. Muito obrigado. Mas resta sim, pode restar alguma dúvida, mas quem é Hamilton Ferreira Sampaio Júnior? Nascido em Curitiba, graduado em Teologia, História e Museologia. Foi professor de História em colégios particulares. Atualmente, faz pesquisas genealógicas através do site Rastro Ancestral. Ingressou na maçonaria em 2009, onde atua como grande secretário adjunto de Educação e Cultura do Grande Oriente do Brasil, Paraná. Membro ativo da Loja Perseverança 159 de Paranaguá. Faz curadoria de museus e bibliotecas, sendo responsável pelo Museu do Grande Oriente do Brasil, Paraná. Além disso, atua na gestão e digitação de documentos antigos. Faz parte da Comissão de Papel Zero
e escreve na coluna Maçons que fizeram história na revista Maçonaria na Sociedade. Participa na Rádio Niter do programa Universo Maçon. É sócio correspondente do Instituto Histórico e Geográfico do Paranaguá. Faz parte da Associação Brasileira de Pesquisadores de História e Genealogia e também do Departamento Cultural do Clube Literário do Paranaguá. Em 2019, escreveu seu primeiro livro. Entra no fato e esse quadro, Gênesis das Lojas Amazônicas do Paraná, entre 1830 e 1930, onde citava 60 lojas documentadas desde o surgimento da primeira loja em terras paranaenses. Autor também de diversos artigos científicos. Esse é o autor, é o escritor que hoje estará lançando seu livro. Por favor, nosso bom amigo. Boa noite a todos. Eu queria agradecer a presença de todos vocês que vieram aqui, ter separado um tempinho da vida de vocês para compartilhar esse momento conosco, né? Agradecer ao presidente do Literário, o Almeida, o Ivan também na Poli, e pela oportunidade. E esse livro ele é um livro de história, ele não é um livro de maçonaria, ele fala de maçonaria por causa das lojas, mas ele fala sobre a história do Paraná. A primeira loja maçônica do Paraná surgiu em Paranaguá, em 1837. Então tem isso no primeiro livro, e esse outro livro já é um outro período, que pega desde 1930, né, na Era Vargas, até 1978. Então, eu agradeço a todos a presença de estar aqui e não vou me alongar aqui, então. Obrigado por terem vindo aí, tá bom? Senhores, antes do encerramento, nós gostaríamos de fazer um pequeno lembrete. Uma das maiores memórias fotográficas que existem em Paranaguá chama-se Moisés Soares. E ontem ele fez aniversário. Moisés, por favor. Gostaria de uma salva de palmas para este companheiro. Ele estará autografando.